galera, beleza? Tudo na paz? Seguinte, hoje eu vou passar aqui um leak gospel shops que eu uso bastante, que eu gosto pra caramba de usar. Ele usa o nosso amiguinho aqui, ó, o pivô. Então, hoje a gente vai aqui sair aqui com o pé pegando fogo, hein? Então, antes de mais nada, já peço a você que já deixe já o seu like, compartilha, se inscreva no canal e comente aí, beleza? Tamo junto, sem mais delongas, vamos para a nossa aula de hoje. Então, galera, antes de mais nada, vou passar aqui o groove, aqui, fazer um groove aqui. Depois eu vou explicar e vocês aí, passo a passo, como que eu cheguei nessa ideia aqui, beleza? Então, vamos lá. Nossa frase aí. Então, galera, antes de mais nada, antes de eu puxar aqui, comecei a puxar a frase, o que eu fiz? Eu coloquei um bumbo intencional para dar essa ponte para mim colocar a direita e a esquerda. Então, é uma anulação simples, porém eu só fiquei aqui cruzando os braços e mantendo a mesma sequência no pé, que foi um bumbo, direita, esquerda. Dois bumbos, aí eu fiz aqui, cruzei os braços aqui, ó, fiz direita e esquerda junto no timbal no surdo, aí fiz um bumbo, aí repeti de novo, direita, esquerda, dois bumbos, e abri, fiquei assim, ó. Fiquei só fazendo essa brincadeira. Então, você vai fazer um bumbo, na verdade, direita, esquerda, dois bumbos, fechou. Ou você pode fazer aqui também e vai de acordo com o que você achar melhor. Então, você vai fazer um bumbo, direita, esquerda, dois bumbos, fechou. Aí vai fazer um bumbo, direita, vai ficar repetindo. E o finalzinho ali, eu coloquei um bumbo, né? E fiz direita, esquerda e saí aqui. Deu claro, ó. Então, essa é a nossa anulação de hoje, a nossa aula aí. Minha nossa aula de hoje foi a respeito a um leak que vai te ajudar bastante a fortalecer o seu pivô e espero que agregue na vida de vocês aí, estudem bastante e vamos pra cima, beleza, família? Tamo junto, até o próximo encontro. Pra cima, só vamos!